cerca de 50 acadêmicos do curso de agronomia do campus da UNIRT realizaram neste sábado a apresentação de projetos desenvolvidos em sala de aula na área de gastronomia. A atividade foi acompanhada pela professora Dalza e levada ao conhecimento dos produtores. O objetivo é levar para a população as informações relacionadas à tecnologia de produtos de origem vegetal. Então nós temos desde o processo de sanitização, né, que é a higienização dos alimentos, visando a prevenção mesmo, né, de transmissão de verminoses, por exemplo, até o processamento desses vegetais, né, como o processamento de cana-de-açúcar, processamento da mandioca, de cereais, polpa de frutas, aproveitamento, né, nós também abordamos esse tema nessa disciplina, que é o aproveitamento dos vegetais usando a redução de perdas. E também falar da importância nutritiva desses alimentos. E principalmente, agregar valor aos produtos dos produtores. Divididos em grupos, vários temas foram apresentados, como compotas e higienização de alimentos. Conhecimento compartilhado também com os consumidores. Consiste em eliminar micro-organismos que podem ser prejudiciais à saúde. Muitas vezes as pessoas não realizam essa prática em casa ao comprar um alimento. E isso é uma prática muito importante, também deve ser realizada com bastante cuidado nas empresas para que não transmitam micro-organismos para pessoas que causam bastante, prejudicam bastante, né? Como, por exemplo, o botulismo, a salmonela, que são passadas via alimentos sujos, mal desinfetados. Então é muito importante essa prática, que consiste em você realizar ou só eliminação mais grosseira de coisas mais grossas, como também você colocar cloro ou quiboa, mas em pequenas quantidades na água para poder tirar esses micro-organismos e ficar livre de contaminações. E essa é a parte do trabalho no qual nós apresentamos em sala de aula e estamos trazendo ao produtor hoje para poder apresentar. A produção de conservas, ela é um processo bem simples, que um objetivo assim, principal que a gente na produção é você prevenir que ocorra a deteriorização desse alimento. Então, assim, no geral, o que você tem que mais tomar cuidado é com o acúmulo de água e ar na compota. Então a gente tem um processo que é muito importante quando a gente fala em produção de conserva, que é a exaustão, que é você retirar esse ar dessa conserva. Que é o simples fato de você esquentar ela no pote e tampar o pote ainda fechado. Tem gente que tem o costume de fechar o pote depois que esfria, mas não é recomendado. Você tem que fechar com o pote fervendo, aí depois que ele esfriar ele vai criar aquele vácuo e vai preservar a conserva por muito mais tempo. Você tem uma preservação bem melhor com esse processo simples que é a exaustão. É uma dica boa. É uma boa dica que você fazer conservas. Essa é a principal etapa que você tem que ter cuidado na produção de conserva de qualidade. E você já sabia fazer ou aprendeu na faculdade? Eu aprendi na faculdade. Esse processo, eu também era um desses. Eu fechava apenas quando ela estava fria. Aí depois eu fui descobrindo que você tem que esfriar, esperar, você tem que fechar ela quente ainda para fazer o vácuo e conservar por bem mais tempo. Produtos minimamente processados, derivados da cana-de-açúcar e derivados da mandioca também foram temas abordados pelos acadêmicos. O alimento estando já preparado, já limpo, cortado, já fica mais fácil para a família se organizar e fazer. E para o produtor também agrega valor, porque uma couve que ele ia vender por R$2, ela cortada, lavada, ela pode ser vendida a um valor maior. Tanto quanto os outros alimentos também. Então, assim, além de trazer praticidade, traz economia para o produtor. E com a introdução desse açúcar industrializado, acabou no fim diminuindo o consumo deles. E eles são produtos que não passam por um processo químico, né, como é a clarificação do açúcar refinado, e possuem também um nível alto nutricionalmente. Hoje vocês estão aqui com a proposta de fazer aumentar o consumo mais uma vez, explicando para o pessoal a importância desses alimentos. Sim, estimular, né? Mostrar para as pessoas o nível nutricional que esses produtos têm, que eles não passam por processo de industrialização sem aditivo químico. Mostrar como é o nível nutricional desses produtos, né? Infelizmente, acaba no fim diminuindo a saúde das pessoas e justamente pelo consumo de alimentos industrializados. Nós trouxemos o bolo de mandioca, que é um produto muito consumido, né? É derivado da mandioca, é feito da própria farinha, então nós obtivemos a raiz, né? A mandioca é um carboidrato muito rico
está aí sendo muito procurado, principalmente pela moda fitness. Então, nós trouxemos esses produtos para agregar valor.